Olá, bom dia. Bom dia, comunidade Paz e Bem. Meu nome é Adriana, sou Iá Adriana de Nanã, do Ilê Axé Omonanã, e tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã de quinta-feira com vocês. Bom, como toda semana, a gente começa a nossa quinta-feira com o nosso ebó comportamental, que é o ebó da gratidão. Para quem está chegando hoje, ebó são rituais das religiões de matriz africana, diversos possíveis, que servem para nos reorganizar energeticamente, afastar energias ou pensamentos ruins, ou atrair boas energias, e também serve, principalmente os comportamentais, nos ajudam a nos redirecionar na vida, redirecionar um comportamento que possa estar me prejudicando ou prejudicando a comunidade, a minha família, a sociedade. E o ebó que eu gosto de exercitar é o da gratidão, porque eu entendo que o fato de sermos grato alivia muito a nossa vida. E não estou dizendo de uma gratidão cega, de ser grata pelas violências da vida, muito longe disso, mas ser grata por ser acolhida nos momentos difíceis, sou grata por ter pessoas, às vezes, para poder compartilhar as boas coisas. Parece bobagem, mas às vezes algumas pessoas passam alguns momentos da vida que não tem com quem compartilhar as boas coisas. Ter a oportunidade do compartilhamento, compartilhar os meus bons momentos, o meu AG1, né, o alimento, isso é motivo de muita gratidão para mim. Ainda mais no momento, né, que a gente vem vivendo, então o fato de ter o alimento na mesa e poder compartilhar esse alimento é motivo de muita gratidão. Também sou grata por esse espaço de troca, de diálogo com vocês e nessa construção contínua aqui do dia a dia e principalmente dessa oportunidade de transmitir um pouco do pensamento da cultura tradicional africana. E para dar continuidade na nossa reflexão, na nossa série, estamos falando sobre o bom caráter. O bom caráter da perspectiva da cultura tradicional, dos valores civilizatórios da matriz africana. E hoje eu quero falar sobre caráter e personalidade. Eu venho falando sobre, olha, a importância do cultivo do bom caráter, que é um exercício cotidiano, da autonomia, né? E da responsabilidade que eu tenho na condução da minha vida. E isso também faz parte do bom caráter. E tal. Há também do meu comportamento, a minha relação com a sociedade, minha participação na minha comunidade. Tudo isto faz parte da proposta de construção de um bom caráter, do fortalecimento do bom caráter. Mas vamos refletir sobre a nossa personalidade e o caráter. Ora, tem pessoas que são mais calmas, outras são mais agitadas, mais explosivas, outras são mais tímidas, são mais retidas. E qual o impacto disso no bom caráter, né? Na construção do nosso caráter? Ora, o fato de eu ser uma pessoa tímida, por exemplo, ser muito envergonhada, não significa que se eu me deparo com uma injustiça, por exemplo, não significa que eu justifica eu não me posicionar contra uma injustiça pelo fato de eu ser tímido. Existem várias ferramentas. A pessoa que é mais explosiva, eu que sou faladeira, por exemplo, já logo sou muito expressiva, logo vai ver no meu rosto, vou me posicionar, vou falar. Mas às vezes também o não falar. O não falar também é se posicionar.
Então é importante a gente entender que a personalidade, a minha personalidade, não deve justificar o meu bom, o meu mau caráter. Nós já falamos sobre ori, sobre as escolhas, sobre o nosso pré-projeto de vida, quando que a gente tudo que a gente planeja e constrói, né, e projeta antes de chegar, vir do Orum, do céu, para o Aê, a Terra. Nós já falamos também de várias ferramentas que a gente traz, as habilidades e tudo mais. E a personalidade, eu acredito que está muito ligado a isso também, né? Ora, se eu vim para ser uma pessoa. É, um exemplo. Se eu vim para ser uma pessoa que vou fazer um trabalho, um cientista, por exemplo. Um cientista que vou ficar ali debruçado horas e horas, dias, em cálculos, em livros, e microscópios, e computador, e pesquisa, estuda, anota. É difícil ser uma pessoa, se eu sou uma pessoa agitada demais. Isso não quer dizer que essa pessoa que é mais focada, que ela é mais contida, que ela consegue ficar dias ali concentrada e focada naquilo, não quer dizer que ela é uma pessoa triste. Não quer dizer que quando ela tiver numa festa, ela não vai ser alegre, vai brincar e tal. Mas se eu venho para isso, eu naturalmente eu vou ter uma tendência de ser um pouco mais focada. Se eu vim para organizar grandes eventos, X, ser um grande articulador, pode ser que eu seja mais dispersa. É só isso. Eu, por exemplo, minha mãe disse que eu já nasci brava. Eu até já falei sobre isso aqui. Mas o fato de eu ser uma pessoa, eu tenho uma tendência de ser mais passional. Hoje eu já tô velhinha, né? Então tudo anda mais devagar. Mas eu sempre fui muito intensa. Onde é que está o exercício do bom caráter? Mesmo que eu seja uma pessoa explosiva, tenho a tendência, porque o fato de eu ter a tendência de. A facilidade para não significa que eu devo me entregar completamente a isso. Tá no, na construção do bom caráter, eu me atentar a isso e buscar formas e ferramentas para ser mais para não contido, mas no mínimo respirar antes, de eu prestar atenção de como eu uso essa minha intensidade. Essa intensidade toda que eu trago. É muito por conta da vida que eu levo, a minha proposta de trabalho, né? O meu pré-projeto de vida, de ser uma Ialorixá, também não sou apenas uma Ialorixá, sou uma articuladora social, sou pesquisadora, lido com pessoas. A minha vida toda, muito antes do sacerdócio, eu sempre fui aquela que conhece pessoas, articulo, conecto pessoas, conecto situações, propostas, sempre disposta, né, a dialogar, de falar, sempre fui muito faladeira. Significa que o sacerdote que é mais calado, a pessoa que vem para o sacerdócio vai ser, se ele fala menos, é mais contido, vai ser um mau sacerdote? Não. Apenas eu trago essa energia e essa intensidade que eu utilizo, que hoje é direcionada para o meu trabalho. Certo? Mas isso não justifica ser violenta, ser agressiva com as pessoas. Porque no bom caráter, o exercício do bom caráter, tá? Não é eu não vou fingir ser uma coisa que eu não sou. Eu preciso ser honesta. Ora, eu sou uma pessoa intensa, mas como eu lido com a minha intensidade sem invadir ou sem prejudicar outras pessoas? Isso é um exercício.
Pois a minha liberdade, ela acaba quando começa a liberdade do outro. Portanto, a questão, a construção do bom caráter, e por isso que eu digo que é um exercício constante, constante. Por isso a gente muda no decorrer da vida, porque a gente aprende. A gente aprende com os nossos erros. Se eu sou tímida demais, uma coisa é ser tímida, outra coisa é ser omisso. Tem uma diferença daquela pessoa que ela percebe, ela observa, ela tem empatia, mas tem dificuldade de às vezes se expressar. Ela precisa buscar ferramentas para isso, a hora que isso a prejudica ou prejudica alguém do seu grupo, da sua comunidade. Eu não posso. Eu não posso negar a minha palavra, isso qualquer pessoa, se eu vejo o mais novo cometendo um erro, se conduzindo para um mau momento, para um mau lugar, para uma má ação. É da responsabilidade do mais velho, isso é um exercício. Isso significa que eu já vou chegar lá. Tem várias formas de chegar até as pessoas. Tem várias formas de eu me posicionar. Inclusive, o silêncio, às vezes, também é uma forma. Mas é preciso refletir sempre sobre isso. É necessário a nossa autocrítica. Entender do nosso papel na sociedade. Ora, nós estamos hoje num momento aqui no Brasil, no momento pré-eleição, no momento de eleição, né, de campanha eleitoral, temos várias escolhas para fazer. A minha personalidade não pode impactar no meu caráter. Dependendo da minha personalidade, a pessoa, né, eu vou ser aquela que vou me envolver na política ou não. Né, na política partidária, vou para as ruas, isso vai da personalidade. Tem pessoas que ela vai ter uma personalidade que não lhe permite. Tem pessoas que não se sentem à vontade no meio de muita gente, no meio de multidão, nunca vai se ver numa marcha, por exemplo. Mas isso não quer dizer que ela não possa, mas ela pode ser boa no diálogo do dia a dia. Uma boa professora, de repente trabalha numa sala de aula, ou é um médico, é um profissional da área da saúde, um agente de saúde. Eu posso me posicionar independente, das redes sociais. Agora, como eu faço isso? Quando um parente ou um vizinho ele tem uma percepção contrária à minha, se ele tem interesse em votar em alguém que eu não votaria, por exemplo, do bom caráter, eu procurar ouvir essa pessoa. Quais os motivos a levam a isso? Eu brigar, eu ser violenta ou responder à violência do outro na mesma medida, não necessariamente é o melhor para mim e para minha comunidade. Pois uma pessoa, né, ainda nessa linha, é muito importante a gente refletir sobre o resultado das minhas ações, independente da minha personalidade. Independente da minha personalidade, eu tenho que estar sempre atenta, e esse é o exercício cotidiano para a formação de um bom caráter, do impacto na minha comunidade das minhas ações, seja do meu voto, seja da minha palavra, seja do meu silêncio, seja do meu acolhimento. Ou não acolhimento.
Sim. O bom caráter, eu costumo dizer que se nós exercitamos o bom caráter, será sempre mais fácil tomarmos as melhores decisões, independente das condições, seja na política partidária, seja nas relações da nossa comunidade, seja na nossa família, no nosso casamento, na nossa vida pessoal, nas nossas escolhas do dia a dia. É fundamental para pensarmos uma sociedade de bem viver, que estamos falando cada vez mais sobre isso, inclusive tem várias plataformas de candidatos que estão falando sobre isso, inclusive sobre a construção de uma sociedade de bem viver. É necessário, porque uma sociedade ela é feita de indivíduos. Cada um, cada uma, cada um é responsável por essa sociedade de bem viver. Não adianta eu achar que eu vou lá na urna digitar o número do meu candidato e vou lavar as mãos, virar as costas e achar que eu não tenho mais nenhuma responsabilidade. Para a construção de uma sociedade de bem viver, a participação social e comunitária de cada um, cada uma é fundamental. Nas comunidades tradicionais, é muito comum a presença e a participação social de todos. Muitas vezes, até mesmo das crianças. A opinião das crianças, a opinião dos mais velhos. Portanto, a participação de cada um de nós. Nós somos levados a pensar que cada um de nós devemos pensar apenas na nossa vida. Essa estrutura social que está aí, onde nós somos induzidos a pensar nessa estrutura individualizada, da privatização da família, só tem que me preocupar comigo, com meu marido, meu filho, minha esposa, meu companheiro, meu cachorro, minha casa, como se tudo isso não fizesse parte de uma estrutura maior. Cada um não está preso num planeta sozinho. Portanto, as minhas ações, o meu comportamento com o meu lixo, a responsabilidade com o lixo que eu produzo em casa, impacta no todo. E vocês percebem que isto independe da personalidade. Se eu sou uma pessoa mais alegre, mais expansiva ou menos expansiva, nada disso justifica meus maus atos ou os meus maus hábitos. Eu não posso, assim como é muito comum, inclusive aos adeptos das religiões de matriz africana, muitas vezes, aqui no Brasil, de justificar a sua personalidade, a personalidade, ou personalidade não, ao arquétipo de orixá. É muito comum, dificilmente você vai encontrar uma mulher de Iansã, por exemplo, que é ali, quietinha, que fala baixo, ai, faz uma coisa só de cada vez, com preguiça. É muito difícil. Normalmente são pessoas agitadas, né? E você é um vento, é o furacão, é o vento, é a tempestade. Como é a água, é o rio, né? Que vem ali naquela velocidade, com força, com intensidade. Eu não posso justificar. Isso, nada disso te leva a más ações. Isso vai te levar para o quê? Esses detalhes da sua personalidade, caso você seja uma mulher de Iansã, vai fazer o quê? Com que você vai usar essa energia, você pode usar ela tanto para ser boa no comércio, uma boa comerciante, agora você tem que ser honesta no comércio. Se você vai ser, você vai ser uma. Provavelmente uma boa comerciante,
Mas se você será uma comerciante honesta ou desonesta, você vai roubar no troco? Se você vai colocar preço justo ou não na sua mercadoria, isso é do seu caráter e não da sua personalidade. Ninguém nasce mal ou bom. Isso são escolhas que a gente faz cotidianamente. E aí está a importância do exercício do bom caráter cotidianamente. Bom, espero que eu tenha conseguido esclarecer, porque inclusive me mandaram essa pergunta para falar sobre caráter e personalidade. Espero que eu tenha conseguido esclarecer sobre isso. Se não, por favor, me falem, mandem mais perguntas que a gente trabalha aqui para esclarecer isso e ajudar nessa construção, nessa proposta de construção de uma sociedade de bem viver para todos, todas e todes. É chegada a hora do Brasil se movimentar, não apenas o Brasil, todos nós, né, a humanidade, se movimentar para um momento mais humano, mais saudável. E acredito que olharmos para o passado, para as lições do passado, para as lições das culturas tradicionais, é o melhor caminho para a gente se não se reinventar, mas se resgatar e resgatar a nossa humanidade. Um beijo grande, que todos, todas e todos tenham uma quinta-feira abençoada, de muita luz, de muita fartura, de muita prosperidade, de muito amor, de muito acolhimento. Um beijo grande e até quinta-feira que vem.